Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui em Japira para mostrar uma propriedade 3.9 de Alqueire, uma estrada muito boa, essa é a estrada que estou indo em direção para a principal, que vai para Japira. Tem 2 mil pés de café, um café muito bom, está com uma carga excelente, só que a colheita não vai no negócio. Aí está o café. Vai ser mostrado com drone, mas com mais detalhes. Ó, pés de hipocã, bem carregadinho. Tem mais outro pé de hipocã aqui, ó. Bem carregado. Eu até vou colher umas daqui a pouco. O cimento aqui tá doce, deve estar. Mas tem hipocã. Fica muito perto de Japira, cidade de Japira. 1,5 km no máximo. Uma casa muito boa. 3.9 de Alqueire, ó, 2 mil pés de café, bem formado, tá com bastante fruta, só que a fruta não vai. Vai ser, e a roça, tem uma roça também, que vou mostrar daqui a pouco, a roça também não vai. Aqui, ó, que bonito, os cachorrinhos, ih, cachorrinho bom. Estamos chegando aqui na sede, mostrar a casa. Ela desce aqui sentido aqui, ó, pra baixo a casa. Olha aqui a casa, que bonita. A casa, só posso fazer uma pintura. Virar pra cá. Mostrar pra vocês a... Aqui é a divisa da chácara. É, ela vai descendo aqui. A topografia é boa. Dá pra mecanizar ali. Grande parte dela mecanizada. Dá pra plantar. Pode ver. Aqui tem esse colchete. Aqui é pasto. Vai até na beira do rio. Depois vai sentido aqui, ó. Depois ela faz um L lá. Para lá é roça, uma propriedade muito boa, uma casa muito bonita, bem arrumada. 1,5 km da cidade, 3.9 de Alqueire. Para lá do rio já não é, então ela vem aqui, ó, vai pro sentido rio e vai descendo para lá. Olha, estou andando aqui na parte que é o pasto, lá para baixo tem uma casinha, só que lá não faz parte do negócio não, já tá? Foi vendido, ó. Como falei para vocês, ele é divisa, ó. Vai descendo reto até na beira do rio. A topografia dela dá para passar trator tranquilamente. Uma terra avermelhada, bom plantar café, ó. Terra vermelha, né? Aqui, ó. Olha a quantidade de terra, ó. Não é aquelas terras que tem aqueles pissarros, é terra mesmo. Não tem pedra. Tem renão mesmo. 3.9 de Alqueire. Vamos acompanhar aqui, vamos descendo, chega na mina. Diz que é uma mina d'água muito boa. No rio não vão descer, que tá meio longe para descer bem embaixo. Ó, vamos descendo aqui. Tem uma represinha aqui, ó. Nunca sei com água limpa. Tem peixe aqui ou não? Peixe não tem. A de baixo aqui é baixa. Ah. A baixa é muito seca. Olha que beleza, ó. Primeiro lago aqui, né? Ó, aqui diz que aqui tinha uma mina antigamente. Olha a água ali, ó. Aquele capim ali é de mina normalmente. Aqui é uma represa assim que nunca secou, nunca secou. Aí deu 1 metro de fundura. Mas deve ter mina mesmo ali. Pelo capim. Nunca secou. Olha pra vocês verem a topografia da terra aqui, ó. Dá pra mecanizar inteira. Olha pra vocês verem, em direção à mina ainda. Olha pra frente, tem um pé de pocã ali, ó. Só que tem que dar um trato nela. Vamos levar ali ver uma mangueira de porco. Tipo uma granjinha. É, planta tudo mesmo. Planta tudo, né? Beleza. Mostrou os porcos ali. Planta. Mostrei, vai. O pessoal gosta de ver granja. Mostrou o terreirão. Quem quiser continuar com café. E o gadinho é seu? O gado é seu? É do rapaz que eu rendei. Ah, rendou? Um pouquinho. Uhum. Essa água vem do rio? A água aqui é um quartinho de água. Ali é a bomba, né? Dá, vocês pegam água. Essa aqui é a água, vai embora pra baixo. Pra baixo. Já vai lá embaixo de ali. Uhum. Aqui é a plantação de morango. Sabe? Ah, tem bastante água e a topografia é boa plantar morango mesmo. Qualquer coisa que a vaca, se vai junto. Vai junto?
Já conversa com o homem e fala, ah, vamos ver essas gadas aí. Capim nativo. É. Esse capim aqui é nativo mesmo. Que é bom pra cavalo. Que é cavalo. Mais choque. Ele tá desligado? Ah, desligou lá em cima. O represão do jeito que quer. Olha a quantidade de água aqui no alto. Ó, as minas que a gente teve foi lá embaixo, tá? Até o rio. Lindo. E aqui, ó, correndo água. Dessa aqui dá pra fazer outra mais pra frente. Dá pra fazer um tanque, peixe, um açude aqui cegado. Tem outra lá. Criar muito peixe, quem quer criar peixe. Então, pessoal, aqui é mais uma parte da propriedade, ó, cerca muito bem feita. Tem na frente ali um curral, para deixar com um lugar bem construído. Agora estamos em direção. Olha lá, tá, lá daquele matinho um pouco é da propriedade aqui. Ali é o miaral. Ali foi plantado milho. Tudo mecanizado ali, ó. Então, tem o miaral, só que o miaral também vai sair. Não fica no negócio, não. Nem o miaral e nem o coito do café. São 2.000 pés de café, ó. Tudo cercadinho, bonita. Tábua ali, já o curral do gado. Aqui, ó. Terra vermelha. Terra ótima para café. Ali, miaral. Miaral deu muito bom também. Levou pelas beiras, olha que terrenão, ó. Quem quer uma terra que dá pra plantar até soja é essa aqui. Ali de milho, qual o tamanho que tem ali? Tamanho do milho ali. Do... Tamanho do milho? Quanto vi? De terra. Então, de milho. A parte da roça de milho tem mais é o quê? E parece que deu bom o milho, né? Quatro alqueiros, falta um pouquinho. Tudo mecanizado. Mais de alqueiro de milho. Olha, você vê o capricho aqui, ó. Tudo cercadinho de madeira, até no, ali no curral, ali, facilitar para recolher o gado. Aqui a gente está dentro do curral, aqui, ó, quem quer mexer com leite ou com gado de gorda mesmo, ó. Tem uma estrutura boa já aqui. Vou virar aqui, ó, a roça do lado aí, ó, dá para fazer o silo e já cuidar do gado para cá. Olha o lugarzinho, dá para fazer um lugar para tirar leite. Nós estamos indo para a banda casa. Olha lá. Uma chuteira. Tem um pomarzinho, pomar bom aí. Tem choque, né? Então, umas laranjinhas aqui, ó. Aqui é limão. Aqui tem um pé de... Fruto, será que essa aqui será, né? Ó, pomarzinho, laranjeira. Pé de limão. Fruto, será que essa aqui, você sabe? Essa aqui, ó. Essa aqui é um, eu não sei, mas é uma fruta. Tem banana, tem laranjeira, tem pomar formado mesmo. Ó a roça aí de primeira mesmo. Ó um pezinho aqui de... Esse aqui eu conheço, que é morgota. Pejeita doce. Pimentas. Bastante pimenta. Laranjeira. Ó, você vê. Aqui tem a cebolinha. Mais pé de laranja, ó, as bananeiras aqui, ó. Bastante pé de banana. Mais laranja. Eu tô querendo achar uma pocã aqui. Ali, ó, você vê, ó, o pé de pocã, coisa linda aqui. Agora vou mostrar a carga do café. Você vê como o café é boa pro café, ó. Pra quem pretende trabalhar com café, ó. Até agora, onde eu andei, não vi uma carga desse jeito, ó. O que vocês acham, vocês que entendem de café, ó? Ó, que coisa linda. Só que a carga não vai. São 2.000 pés de café. Padrão. Não vê um diferente do outro aqui, ó. Coisa linda mesmo. 2.000 pés de café. Então imagina essa terra toda em café. Se você quer trabalhar com café, a terra vermelha. Uma topografia ótima mesmo. Vou até andar mais aqui no cafezal pra vocês verem. Coisa linda. Ó. Olha a carga. Parece que é cronado. Tão parecido que é um com o outro. Ali tem a casa, ó. Nós vamos chegar daqui a pouco ali. Bastante fruteira.
E uma propriedade excelente, bem localizada. Vou subir aqui pra vocês darem uma olhada, ó. Café é coisa mais linda. Agora vou até a casa ali. E aí, pessoal, agora vamos dar uma olhada na casa. Casa com blindex, uma casa mesmo. Ela tem um pé direito excelente, ó. Uma das melhores casas que eu vi até agora nessa propriedade que eu andei. Olha o tamanho da área, uma área ampla, grande. Faltando colocar o piso aqui. Aqui é a porta com blindex. Agora vamos andando aqui, ó. Olha o tamanho da varanda. Cabe uns par de carros aqui para estacionando aqui, ó. E vamos para frente. Tudo com blindex. Bem feito, uma casa bem estruturada. Toda forradinha. Ela não tem laje não, né? Só forro, né? É, só forro e a cozinha, a casa aqui dentro não tá forrada. Ah, não tá forrada. Ah, tá. Não, tem que mas também já tá, ó. Não tá forrada, mas já tá no jeito de forrar. É, tá andamento, certo? Pode tá entrar, andamento. Fica à vontade. Dá licença. Tá. Aqui é uma cozinha, né? Isso. Se quiser falar, aqui é um quarto. É um quarto e tem o banheiro, mas tá sem acabamento, ó, também. Um quarto. A casa tá faltando terminar, mas falta muito pouco. É. É uma casa. Aqui a gente fez uma dispensa bonita. Até. Aqui virou uma dispensa aqui. Seria. Vai ser o quarto. Vai. O banheiro, vai ser o banheiro, vai ser a suíte. Então, é. Aqui pode ser feita a suíte, só fazer o quarto ali. Já tem a cerâmica pra pôr na parede. Ah, aqui. Agora vai vamos aqui. Aqui tem um corredor, que aqui à esquerda. Temos. Que tem aqui? É esquerda banheiro? Banheiro. Aqui, pode abrir. Aqui é o banheiro, ó. Acender a luz. Do ladinho. Nossa, é um banheiro bem azulejado, tá em cima. Banheiro bem caprichadinho. Aqui é a sala, a gente fez. Ah, aqui virou uma sala e quarto, mas é a sala aqui, ó. É, porque o menino gosta de assistir, né? Ah, então, entendo. Aí são três quartos. Aqui mais um quarto, são três quartos. Isso. Aqui, né? Três quartos. Então, três quartos. Um banheiro social. Deixa eu ver. Pra lá, daí já é a área de novo, né? Isso, uhum. É. Beleza. Nossa, é uma casa muito bonita. Estamos a 1,5 km de Japira, se der, né? É. Se der 1,5 km. Daqui é 1 km, né? 1 km. Japira, uma terra com uma topografia ótima. Pra quem quer mexer com café, vocês viram o café ali, que é café de primeira mesmo. Ó, você vê, ó. Propriedade linda mesmo. Pra quem quer, que é exigente. É uma propriedade que dá até dó de vender, né? Tem água da rua, olha. Se quiser pôr aqui. Isso, tem o cavalete lá em cima, pode colocar água de rua também. Isso. Mas aqui é rico em água. Minha, né? Lá, né? Aham. Mas isso aí, pessoal, interessada. Só entrar em contato com a gente aqui, a gente já traz vocês para conhecer essa linda propriedade. Aí saímos da água ali de baixo ali, mostrando as minas. Agora vou mostrar a topografia aqui, ó. Aqui dá para plantar tudo. A casa tá lá em cima. Lá em cima. É um terreno que vamos dizer, não vou dizer que é plano, mas a topografia dela passa trator sem esquentar a cabeça de tombo, porque ó, seria um nível, seria assim ó, a monta aqui, isso aqui no máximo, uma terrinha muito boa, perto da cidade, dá pra pegar nesse inteiro, se quiser encher de café inteiro, dá pra encher. Você vê, tem essa parte que tem uns eucaliptos, é a única parte que é mais difícil mecanizar, mas ainda tem uns vão aí, dá pra passar o trator no meio. Vou mostrar os calipos aqui. É. Olha os calipos bons. Tô ouvindo o barulho do rio daqui. Tem bastante água mesmo. Então tem rio, tem mina d'água. Pelo jeito tem cachoeira. É cachoeira? É a cachoeira que tem? Oi. Ó pessoal, a cachoeira ali, ó. Boa cachoeira. Fica aqui uns 4 metros de altura. Não dá pra me descer lá embaixo. Mas tem água pra caramba, ó. Ó o barulho que vocês estão ouvindo. Muita água mesmo. Então, aqui é uma área mais perto da água. É mais difícil de... Não tem nem como, talvez, de mecanizar. Só se o trator descer aqui, ó. Mas é, vamos dizer, 80% ou 90% da terra pode ser mecanizada. Então, se tiver interesse por soja. Ah, é? Olha aqui a mina d'água aqui, ó. Tem uma caixa d'água de quantos mil litros daqui? Nunca faltou água aqui, ó. Nunca faltou água, Valdinho. Ó, corre um quarto de água. Corre um quarto de água, segundo o proprietário aqui. A mina é lá ainda, ó. Bem protegida. A mina é pra cima aqui. Se fazer lá, enche.
Tem a mata ciliar aqui, bem protegida. Excelente propriedade. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui em Japira para mostrar uma propriedade 3.9 de Alqueire, uma estrada muito boa, essa aqui é a estrada que estou em direção da para a principal, que vai para Japira. Tem 2.000 pés de café, um café muito bom. Está com uma carga excelente. Só que a colheita vai não vai no negócio. Aí está o café. Vai ser mostrar com o drone, mas com mais detalhes. Ó, pés de pocã, bem carregadinho. Tem mais outro pé de pocã aqui, ó. Bem carregado. Eu até vou colher umas daqui a pouco. Esse mesmo tá que tá doce, deve estar. Mas tem pocã. Fica muito perto de Japira, cidade de Japira. 1,5 km no máximo. Uma casa muito boa. 3.9 de Alqueire, ó. 2.000 pés de café, bem formado. Tá com bastante fruta, só que a fruta não vai. Vai ser, e a roça, tem uma roça também, que vou mostrar daqui a pouco. A roça também não vai. Aqui, ó, que bonito. Os cachorrinhos, ih, cachorrinho bom. Estamos chegando aqui na sede, mostrar a casa. Ela desce aqui sentido aqui, ó. Pra baixo a casa. Ó aqui a casa, que bonito. A casa, só posso fazer uma pintura. Virar pra cá. Mostrar pra vocês a... Aqui é a divisa da chácara. É, ela vai descendo aqui. A topografia é boa. Dá pra mecanizar ali. Grande parte dela mecanizada. Dá pra plantar. Pode ver. Aqui desse colchete aqui é pasto. Ó. Vai até na beira do rio. Depois vai sentido aqui, ó. Depois ela faz um L lá. Pra lá é roça. Uma propriedade muito boa. Uma casa muito bonita. Bem arrumada. 1,5 km da cidade. 3.9 de Alqueire. Pra lá do rio já não é. Então ela vem aqui, ó. Vai pro sentido do rio. E vai descendo pra lá. Olha, estou andando aqui na parte que é o passo. Lá pra baixo tem uma casinha. Só que ela não faz parte do negócio não, já tá? Foi vendido, ó. Como falei pra vocês, ali é divisa, ó. Vai descendo reto até na beira do rio. Topografia dela dá pra passar o trator tranquilamente. Uma terra avermelhada, bom pra plantar café, ó. Terra vermelha, né? Aqui, ó. Olha a quantidade de terra, ó. Não é aquelas terras que tem aqueles pissarros, é terra mesmo. Não tem pedra. Tem renão mesmo. 3.9 de Alqueire. Vamos acompanhar aqui, vamos ver se nós chegamos na mina. Que é uma mina d'água muito boa. No rio não vão descer, que está meio longe para descer bem baixo. Ó, vamos descendo aqui. Tem uma represinha aqui, ó. Nunca secou uma água limpa. Tem peixe aqui ou não? Peixe não tem. A de baixo aqui é baixa. Ah. Baixa, mas não seca. Olha que beleza, ó. Primeiro lago aqui, né? Ó, aqui diz que aqui tinha uma mina antigamente. Olha a água ali, ó. Aquele capim ali é de mina normalmente. Aqui é uma represa assim que nunca secou, nunca, ó, secou. Mas deu 1 metro de fundura. Mas deve ter mina mesmo ali. Pelo capim. Nunca secou. Ó, pra vocês verem a topografia da terra aqui, ó. Dá pra mecanizar inteira. Ó, você vê, eles estão em direção à mina ainda. Olha pra frente, tem um pé de pocã ali, ó. Só que tem que dar um trato nela. Vamos levar ali ver uma mangueira de porco. Tipo uma granjinha. É, planta tudo, né, Júlio? Planta tudo, né? Beleza. Mostrou os porcos ali. Mostrei, vai. O pessoal gosta de ver granja. Mostrou o terreirão. Quem quiser continuar com café. E o gadinho é seu? O gado ali é seu? É do rapaz que eu rendei. Ah, rendou? Essa água vem do rio? A água aqui é um corvinho de água. Ali é a bomba, né? Dá, vocês pegam a água. Desce aqui a água, vai embora pra baixo. Já vai lá embaixo de ali. Aqui é a plantação de morango. Ah, tem bastante água e a topografia é boa plantar morango mesmo.
qualquer coisa que a vaca que fica vai junto. Vai junto? Vai também. Já começa com o homem e fala, ah, vamos ver essas gatas aí. Capim nativo. É. Esse capim aqui é nativo mesmo. Que é bom pra cavalo. Que é cavalo. Mais choque. Ele tá desligado? Ah, desligou em cima?